Vem cá para não pular. Pra aquele lá, ué. Pra aquele lá. Tô! É aqui, pareia. Aqui vai pular de novo. Opa, com a sabida do cranco. Deixa, cava mais não, cava mais não. Cava mais não. Gol! Cadê, Rabita? Vai pra aquele buraco lá, Mel. Pra aquele buraco lá, vá. Onde Mel tá ali, ó. Tchau, obrigado. Hoje é... 31 de... De junho, né? Julho. Julho de 2024. Vou cuidar aqui, vou cuidar.